wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. Oi gente, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, hoje eu estou muito feliz, mega feliz que a gente está indo fazendo um pouquinho. E o Rio de Janeiro está então um pouquinho enjoadinho. Mas o Michel está aqui atrás, filmando. Dá um oi, Michel. Oi galera, tudo bem? Gente, a gente acabou de lanchar, ó. Não sei como chama. Acabamos de lanchar aqui um suquinho de maracujá. E uma empada. E um. O que você pediu? Dois sucos, gente. E dois salgados, tá? Muito reais. Eu tô com fome, mas eu não vou pedir mais nada. E é isso, gente. Pra gravar aqui pra vocês, não esqueci como é que é o aeroporto. Ó, o aeroporto aqui de Macapá. Ó, e vamos gravar tudo pra vocês nessa viagem, gente. Fica ligadinho com a gente, hein? E aí, gente, vamos decolar agora. E aí, Michel? Nossa, gente. A carinha do pai que tadinho, tá um pouco resfriado, né, filho? Ai, gente, que frio que tá na barriga. Te dá um frio, Michel, na barriga. Te dá um frio na barriga. Chegamos aqui agora no aeroporto do Rio de Janeiro. Dá um aí, Michel. Galera, chegamos agora e eu tô surdo de ouvido. Michel... Pobre assim mesmo. Quando voa, ainda dá dor de ouvido, não escuta direito. Michel só tá escutando só de ouvido, né? Só de um lado. Só de um lado. Já aconteceu isso aí com vocês? É, o Kaique tá aqui, ó. O Kaique tá aqui curtindo. Curtindo a viagem, gente. Tô muito cansada. Dá pra ver na minha cara, né? Muito cansada, mas é assim. Isso aí, gente. Não deu nem pra gravar direito lá em Brasília, porque foi muito rápido, então não teve como gravar, mas é isso, gente. Vou mostrar um pouquinho aqui do aeroporto pra vocês, do Rio. Gente, eu não consegui gravar ontem pra vocês porque chegou muito tarde e aí estamos lá do aeroporto, não conseguimos gravar, mas chegamos bem, graças a Deus. E é isso, acompanha o nosso dia, que vai ser bem legal aqui a nossa viagem. Beijo, vai mostrar o que? Vai mostrar as plantas agora? Da... Ah, é, pode mostrar as plantas aqui da casa da minha sogra, pode mostrar. Mostrar aqui as plantas. Tá parecendo... Qual o nome que fala, Daniele? Tá parecendo um horto aqui. Compraram o horto todinho. Aqui. Tanto de... planta. Opa! Essa planta é boa. Skip the small talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you. Gente, vocês piscaram e eu já tô aqui em Japeri. Sim, gente, essa daqui é a casa da minha irmã. Olha minha irmã aqui, ó, fazendo a comidinha. Como aí? Dá um oi aí, Dayana. Deixa eu virar a câmera. Dá um oi, Dayana. Tá aqui, gente, preparando um almoço delicioso pra gente. O Michel tá aqui, ó. Dá um oi aí, Michel. Tá aqui assistindo. Dá um oi, Kaique. Gente, olha, gente. Ela arrumou esse quarto aqui pra gente ficar. Deixa eu acender aqui a luz pra vocês verem. Olha, gente. Olha o quarto que ela arrumou. Oi, filho. Entra aí. Olha, ele arrumou esse quarto aqui pra gente. Olha que chique, gente. Essa daqui é a cama. Só um minutinho, gente. Rapidinho, Kaique. Tamo. Essa daqui é a cama que ela colocou pro Kaique. Pro Kaique dormir. A gente vai só juntar a cama. Não faz bagunça aí, hein? Ó, esse aqui é o quarto. Enfim, né, gente? É que já pegou ali já a fadinha. Ó, esse aqui é o banheiro, ó. O banheiro. Ó, da gente também. E é isso. Não sei onde ela vai dormir. Acho que ela vai dormir aqui no salão. Oh, gente, aqui também o quarto, aqui as coisas da festinha do Kaique, gente, ó.
Vai ser do Bolo Fofo. Olha que lindo, ela já arrumou aqui tudo aqui já, ó. Da festinha deles. Aqui são nossas coisas. Essas coisas, né? E é isso, gente. Olha isso. Olha essa comida maravilhosa que a Maninha preparou pra gente. Esse aqui é meu irmão, gente. Dá um oi. Alô, galera do Amapá, tudo bem? Beijão direto do Rio de Janeiro. Tamo junto aí. Uhul! Gente, olha esse cardápio, gente. Um peixinho maravilhoso. Delícia. Um purezinho, um arrozinho, um feijãozinho. Delícia. Ó, galera, chegamos aqui em Japeri. A casa tá em reforma. Tá mudando tudo, rebaixando o teto. A vista daqui é muito bonita, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. A Dani tá lá trabalhando, fazendo as coisas do aniversário do Kaique. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui como é que é, ó, a visão. Tá aqui de cima. Só que tá cheio de árvore ali agora, mas lá atrás é o Rio Guandu. Ó. Deixa eu ver se dá pra fazer por aqui. Por aqui essa filmagem. Minha mãe blogueira. Já tá fazendo ali também a filmagem dela. Olha aí, meu povo. Olha, olha a chuva. Vem, Mimel. Oi, Vivi. Oi, Vivi. Tava com saudade, né, Mimel? Gente, vocês piscarem, eu já estou aqui, ó. Gente, eu não reparo essa cara de cansada. Tô muito cansada, gente, que eu tô resolvendo umas coisinhas da festinha do meu filho. Mas enfim, gente, estou aqui na casa do meu irmão. De novo, a carinha dele. Aí, não, de novo não, eu tava na casa da minha irmã. Minha irmã aqui, Dayana, dá um showzinho. O Michel tá aqui. Daí, pode te mostrar, gente? Não, eu não. Tá bom, gente, eu não vou mostrar ela, tudo bem, isso aí. Eu não vou te mostrar, ela não quer mostrar. É a esposa do meu irmão, fala aí, inglês. Tamo junto, Amapá. Beijo. Não vou mostrar ela não, gente. Ele veio, ele chamou a gente. Ele chamou a gente pra jantar na casa dele, gente. Viu? É, que delícia. Não foi feito. Não foi feito por ele a comida, né? Acho que foi. Foi isso aí. Eu comecei foi. Fazendo você que tô... Gente, uma DR aqui, eu causei uma DR aqui. Não, foi sim. Rápido. Foi sim. Ah, tá bom, vou acreditar. Mas enfim, gente, estamos aqui na casa dele. A Dayana com a cara de cansada. A Dayana com a carinha dela de cansada. Cansadinha. Mas é isso, gente, acompanha aí. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês o rango, tá bom? Bem aqui, já arrumando a comidinha dele. Michel, ó. Olha. Vai sumir não. Olha o tamanho do prato dele, gente. Olha a comida, que delícia. Isso aqui é só pra ela. Que delícia, que delícia. A Dayana tá aqui já arrumando a comidinha dela. Daí... Rapidinho, minha filha, que tem mais gente pra arrumar. Gente, então, depois da, né, do vídeo aí que vocês viram, que eu estava na casa do meu irmão, não deu pra gravar, gente, tudo assim da festa do meu filho, da comemoração, né, do aniversário dele, não deu pra gravar tudo, mas eu gravei um pequeno, nem, na verdade, nem foi eu que gravei, algumas pessoas gravaram e me mandaram alguns vídeos. Aí eu vou estar postando aí algumas fotos também do aniversário dele, foi bem legal. Então, gente, o vídeo chegou ao final. Curte, compartilhe, deixe seu like, tá bom? Isso vai ajudar muita gente a crescer o canal. E é isso, gente. Beijo. Tchau, tchau. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down. Deep down, and it's not a lie that I die. I can't hide.